Houve um tempo, há uns 200 milhões de anos, ensina a ciência, em que todos os continentes do nosso planeta formavam um só bloco, a Pangeia. Depois, os continentes começaram a separar-se. A América do Sul, por exemplo, só se separou da África há uns 65 milhões de anos, completando a atual divisão da Terra em 5 continentes: América, Europa, Ásia, África e Oceania. Hoje, entretanto, a ciência começa a falar figurativamente num sexto continente. O continente das terras que estão sob as águas e que poderão ter um papel decisivo no futuro da humanidade. O mar representa 71% da superfície do nosso planeta. E do fundo do mar poderá vir no futuro o nosso alimento, como poderão vir os minérios de que depende nossa sobrevivência. Há quem pense até que o ser humano poderá vir a habitar o fundo do mar. Não é uma possibilidade tão remota quanto pode parecer, pois algumas experiências já estão sendo feitas em certos países. Como quer que seja, a cada dia se intensificam as pesquisas no fundo do mar, para conhecer os recifes de corais e sua fantástica fauna, e para recolher minérios, conchas, corais e outros materiais. A beleza dos corais encontrados nos recifes atrai o homem. Os corais são muito valiosos na indústria de joias. No arquipélago do Havaí, perto deste penhasco, existem algumas formações de corais descoberto pelo navegador francês Laperouse, em fins do século XVIII. O penhasco é tudo o que resta de uma grande ilha vulcânica. A caverna que fica bem debaixo do penhasco abriga uma quantidade espantosa de lagostas. Mas não é a caça que atrai estes mergulhadores, nem o espetáculo dos tubarões atraídos pela luz. Eles procuram corais. Os mergulhadores descem no batiscafo. Mas só vão encontrá-los em condições de serem retirados a quase 400 quilômetros, perto de outra ilha vulcânica. Primeiro, colhem o coral rosa, muito usado na fabricação de joias. Mas ao fundo está o coral negro, também de grande valor, que é recolhido pelas garras do braço mecânico. Os mergulhadores trabalham o mais rápido que podem. Eles usam ferramentas primitivas, principalmente martelos pesados, que exigem grande esforço físico. Logo que podem, mandam para cima a carga recolhida com a ajuda de bolsas infladas com o oxigênio dos tubos usados pelos próprios mergulhadores para respirar. Cada minuto que permanecem no fundo do mar, terão de ficar 5 minutos em câmaras de descompressão. E ninguém pode ficar mais de 10 minutos a essa profundidade. O ar dos tanques pode intoxicar. E além desse tempo, é afetada a capacidade de julgamento do mergulhador. A tentação de ficar um pouco mais é muito forte.
porque as visões são deslumbrantes, como a destas estranhas marcas na rocha produzidas pela erosão natural. Os homens que buscam o fundo do mar não estão à caça apenas de alimentos, conchas e corais. Há muito mais que os atrai. No mar está também o tesouro de cotação mais alta em nosso século, o petróleo. Com a alta dos preços do petróleo em 1973, a procura aumentou freneticamente. E hoje pesquisa-se petróleo em todos os cantos do oceano. Existe um perigo nessa caçada. Antigamente, o petróleo representava uma ameaça ao mar apenas enquanto era transportado. Agora, a extração do minério no fundo do mar acrescenta novos perigos, pois o mar pode nos fornecer todo o petróleo de que o mundo precisa. Mas, se não houver adequada proteção ecológica, a poluição afetará outra necessidade humana ainda mais fundamental: a necessidade de alimentos alternativos fornecidos pelo mar. Estes mergulhadores descem a profundidades que a luz do sol jamais clareia. Cem metros, 300 metros, 500 metros. A essa profundidade está um dos tesouros do oceano, os nódulos metálicos do Mar Vermelho. Ali, as pesquisas já revelaram que a temperatura aumenta à medida que se aproxima o fundo do mar. Milhares de amostras foram analisadas e os resultados provaram que a água é mais rica que o normal em vários sais minerais. Esses óxidos e sulfetos contêm alta porcentagem de zinco, manganês e cobre. Minerais que estão sendo procurados no mundo todo ante a possibilidade de se esgotarem as reservas conhecidas. Isso quer dizer que um dia haverá minas submarinas? E como é que o mar cria esses minérios? Laboratórios de pesquisa do mundo todo estão tentando, no momento, responder a perguntas como essas e saber se o processo criador do mar já está encerrado ou se o oceano continuará a produzir esses minérios. Segundo os pesquisadores, os depósitos estimados só nessa região poderiam conter cobre e zinco no valor de mais de 20 bilhões de cruzeiros, quase 5 bilhões de cruzeiros em prata e mais de 1 bilhão de cruzeiros em ouro. E isso não é tudo. Há profundidades ainda não atingidas pelos mergulhadores. As telefotos obtidas revelaram a presença dos chamados nódulos polimetálicos, isto é, nódulos que agregam vários metais preciosos. Grande parte das esperanças da humanidade poderá estar aí, no fundo do mar, pois é verdade que muitas das reservas de minérios conhecidos estarão esgotadas antes do fim deste século.
Se o sexto continente não der à humanidade um novo alento, o ser humano terá de construir um tipo inteiramente novo de civilização que não dependa desses materiais. Ou então, como prega a ficção científica, o homem terá de emigrar para outros planetas.